Pois não. Pula boi, pula cavalo, pula cavalo e boi, coração pulando. Aê, já tá tirando onda, segura, peão! Muito bem, muito bem, domou o cavalo. Sobe aí. Aê. Dá tchau a vocês aqui. Cadê a Carol? Carol, dá um tchauzinho aqui. O alto da árvore aqui do Parque Maeda. Vamos fazer a voltinha aqui. Aqui, olha pra lá. Pia, olha aqui, ó. Ele tá com a câmera até aqui, ó. E 360 graus. É isso. Tazão, cadê Tazão? Jane, Jane! Vamos pular cerca! Oba! Thank you.
filho ou é neto? É filha dele. Você vai montar, hein? Nossa! Você é alto, hein? Cavalão! Ó! Vida de pai é isso, ó. Eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora. Se a saudade apertar, eu chego rei menos fora. Nada derruba um peão apaixonado que deixou em outro estado a mulher que mais adora. Eu vou com tudo, hoje eu não fico de fora. As senhoras. Pequena. Então? Vamos. Então, lá vai. Pra frente, ó. Vai que a gente leva vocês. Aí.